Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia, iniciamos a nossa oração nesta segunda-feira do mês de agosto, dia de São Bartolomeu, apóstolo. E enviamos para todos aqueles que nos acompanham e que vão acompanhar nesta oração da manhã um abraço, sobretudo para os doentes. E fazemos esta oração da manhã da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, da cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma comunidade criada, pensada, amada, mantida pelo carinho dos imigrantes católicos portugueses. Existimos há 40 anos, esta nossa igreja foi inaugurada em maio de 1980. E hoje celebramos a festa de São Bartolomeu Apóstolo. Nasceu em Caná, o apóstolo Filipe conduziu a Jesus, apresentou-o a Jesus. Diz uma tradição que depois da ascensão do Senhor, pregou o Evangelho na Índia, e aí recebeu a coroa do martírio. Portanto, nós hoje celebramos um apóstolo, o dia em que se nasce, um dia da morte para o mundo, é o dia do nascimento para o céu. E vamos cantar neste dia, louvar, através do cântico de Daniel, capítulo 3, versículos 57 e 88, e fala do louvor das criaturas ao Senhor. Nós cristãos acreditamos, é o centro da nossa fé, que Deus pensou tudo com amor, e é essa verdade que rezamos no credo, na síntese da nossa fé. Deus criou tudo com amor. E do meio dessas criaturas, elevou uma, que é o homem e a mulher, e dos homens e das mulheres, elevou o seu filho, ou melhor, enviou o seu filho, para indicar-nos o caminho, para nos elevar até ao reino da eternidade. E este louvor a todas as criaturas é um canto de ação de graças. O homem, nós, louvando com a nossa boca, estamos a dar voz a toda a beleza que nos cerca, a todas as criaturas que foram criadas, pensadas, amadas por Deus. E diz então este cântico de Daniel: obras do Senhor, bendizei ao Senhor, louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus, bendizei o Senhor, anjos do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Orvalhos e geadas, bendizei o Senhor. Geadas e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luz e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas da terra, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor.
Filhos dos homens, bendizei-o, Senhor. Filhos de Israel, bendizei-o, Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei-o, Senhor. Servos do Senhor, bendizei-o, Senhor. Filhos de Israel, bendizei-o, Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias, Zarias, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvemo-lo e exaltemo-lo pelo século sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus, sois digno de louvor e de glória eternamente. Não há prova maior de amor do que dar a vida pelos amigos. Aleluia. A leitura breve que nos é dada esta manhã, que a Igreja nos apresenta, é tirada da Epístola, da Carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 2, versículo 19 a 22. E diz assim: Irmãos, já não sois mais estrangeiros nem imigrantes, mas concidadãos dos santos. Sois da família de Deus. Vós fostes integrados no edifício que tem como fundamento os apóstolos e os profetas, e o próprio Jesus Cristo como pedra principal. É nele que toda a construção se ajusta e se eleva, para formar um templo santo ao Senhor. E vós também sois integrados nesta construção, para vos tornar das moradas de Deus pelo Espírito. Então, São Paulo diz-nos que já não somos estrangeiros, mas somos filhos muito amados de Deus. E esta consciência de que somos filhos muito amados, libertados por Cristo, que Deus enviou o seu Filho, que através do seu sacrifício nos liberta, nos dá sentido à nossa vida, é aquilo que São Paulo anuncia e que nós acreditamos. Nesta festa de São Bartolomeu, São João Crisóstomo, bispo do século IV, um padre da Igreja, escreveu uma homilia acerca da primeira carta aos Coríntios. E diz assim, resumindo: a fraqueza de Deus é mais forte que os homens. Nós homens julgamos-nos muito fortes, mas a fraqueza de Deus, as fraquezas de Deus são muito mais fortaleza do que a força do homem. E diz assim a São João Crisóstomo: por meio de homens ignorantes, a cruz persuadiu e mais, persuadiu a terra inteira. Não falava de coisas sem importância, mas de Deus, da verdadeira religião, do modo de viver o Evangelho e do futuro juízo. De incultos e ignorantes fez amigos de sabedoria. Vê como a loucura de Deus é mais sábia que os homens e a fraqueza mais forte. De que modo mais forte? Cobriu toda a terra, cativou a todos pelo seu poder. Sucedeu exatamente o contrário do que pretendiam aqueles que tentavam apagar o nome do crucificado. Este nome floresceu e cresceu enormemente, mas seus amigos pereceram em ruína total. Sendo vivos, lutando contra o morto, nada conseguiram. Por isso, quando o grego me chama de morto, mostra-se totalmente insensato, pois eu,
que a seus olhos passo por ignorante, me revelo mais sábio que os sábios. Ele, tratando-me de fraco, dá provas de ser o mais fraco. Tudo o que, pela graça de Deus, souberam realizar aqueles publicanos e pescadores, os filósofos, os reis, numa palavra, todo o mundo prescrutando inúmeras coisas, nem mesmo puderam imaginar. Pensando nisto, Paulo dizia: o que é a fraqueza de Deus é mais forte que todos os homens. São Paulo aos Coríntios, capítulo 1, 25. Quando os ateus, quando as pessoas não têm fé, se riem dos cristãos por causa da sua fé e nos acusam de fraqueza, de hoje se diz que só os fracos é que acreditam em Deus, porque precisam de acreditar em Deus. Perante este riso da nossa fraqueza, estão a rir da própria ignorância, porque a nossa fraqueza fala da grandeza de Deus. Com isto se prova a pregação divina. Quando é que se pensou 12 homens sem instrução, morando em lagos, rios e desertos, que se lançam a tão grande empresa? Quando se pensou que pessoas que talvez nunca houvessem pisado em uma cidade ou em uma praça pública atacassem o mundo inteiro? Quem sobre eles escreveu mostrou claramente que eles eram medrosos e pusilâmines, sem querer negar ou esconder os defeitos deles. Ora, este é o maior argumento em favor da sua veracidade. Que diz então a respeito deles, que preso a Cristo, depois de tantos milagres feitos, uns fugiram, o principal deles o negou. A igreja fundada nos apóstolos foi fundada em homens muito fracos. Como diz São João Crisóstomo, muitos deles eram pescadores, viviam nos lagos, eram homens sem importância, sem relevo, e abriram o coração à graça de Deus, receberam o Espírito Santo e lançaram-se a uma missão que, vista na perspectiva humana, de quem não tem fé não compreende. E já São João Crisóstomo, em 300 e tal, no século IV, olhava para aquela fraqueza dos apóstolos e na sua disponibilidade ao Espírito de Deus, e por isso fizeram uma obra tão grande. E isto continua a ser o nosso desafio. Deus não chama pessoas muito inteligentes, gente muito importante. Eles estão ocupados, eles precisam de cumprir as suas missões. Deus chama gente humilde como os apóstolos. De onde lhes veio, durante a vida de Cristo, não resistir à fúria dos judeus, mas, em vez dele morto e sepultado, visto que, como dizeis, Cristo não ressuscitou, nem lhes falou, nem os encorajou, entraram em luta contra o mundo inteiro? Não teriam dito, ao contrário, que é isto? Não pude salvar-se, vai proteger-nos agora? Se Jesus Cristo tivesse morrido, depois da sua morte, Jesus, os apóstolos não teriam confiado nele. Se não nos livrou durante a vida dos ataques dos judeus, não nos livrou dos ataques dos homens, agora, depois de morto, é que nos vai libertar. Mas eles viram-no ressuscitado. Eles receberam o Espírito Santo. E daí vem a força. Porque não se compreende à luz dos homens. Ainda vivo, não socorreu a si mesmo, e morto, não estenderá a mão. Vivo, não sujeitou povo algum, e nós iremos convencer o mundo inteiro só com dizer o seu nome? Como não será insensato não só fazer
mas até pensar tal coisa. Por este motivo, é evidente que, se não o tivessem visto ressuscitado e recebido assim a grande prova do seu poder, jamais se teriam lançado em tamanha aventura. São João Crisóstomo, neste texto, recorda-nos aquilo que é evidente. Os apóstolos andaram com Jesus a vida toda, acreditando que ele era um guerreiro. Era alguém que ia libertar Israel, que ia pegar em armas e ia libertar Israel. E muito pelo contrário, aquilo que viram, Jesus humilhou-se. Nunca respondeu, nunca tomou nenhuma ação violenta, falava de amor, de perdão, de misericórdia, falava de outro reino, e mesmo perante a morte, visto à maneira dos homens, acobardou-se. Isto é, humilhou-se. Se os apóstolos não tivessem visto Jesus Cristo ressuscitado, teriam-se cruzado os braços. Então um Jesus que não os ajudou, que não lutou, que não resistiu, que se colocou à mão de todo o mal, agora depois morto é que vai ajudá-los? Foi a força da ressurreição, foi o envio do Espírito Santo. E é este testemunho que nós cristãos temos que continuar a cantar. A Igreja foi sempre feita, a Igreja, o projeto de Jesus Cristo, é feita de traições. Gente que diz que é cristã e não é. Gente que entra para fazer mal. Olhai que muita gente, quando os apóstolos vieram para Roma e tinham que celebrar a Eucaristia nos dois primeiros séculos, nas catacumbas, no cemitério, porque os judeus tinham medo dos cemitérios e os cristãos estavam lá em paz para celebrar a Eucaristia. Havia irmãos falsos que acusavam as autoridades à hora que iam celebrar a missa e havia grandes martírios. São Lourenço foi assim, que estava com o Papa Sisto nas catacumbas e alguém que traiçoou os cristãos. E a vida da Igreja é feita disto. Gente que se ri da nossa fé e continua a ser igual. Portanto, é a força do ressuscitado, é o anúncio do reino que Jesus nos faz. Temos que olhar humanamente para um Jesus que se humilha, mas por outro lado, que se exalta através da ressurreição. E é isto que, como cristãos, nos anima, nos dá força. É este testemunho. E hoje, na festa de São Bartolomeu, que um homem humilde, um pescador, que vai até à Índia anunciar, os apóstolos espalharam-se pelo mundo todo a levar esta notícia da ressurreição de Cristo. E com este sentido, coloquemos as nossas preces no silêncio do nosso coração. Irmãos caríssimos, tendo recebido os apóstolos a herança celeste, agradeçamos a Deus, nosso Pai, todos os seus dons e aclamemos. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela mesa do vosso corpo e sangue que recebemos por intermédio dos apóstolos. Por ela somos alimentados e vivemos. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela mesa da vossa palavra, preparada para nós pelos apóstolos. Por ela recebemos luz e alegria. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela vossa santa Igreja, edificada sobre o fundamento dos apóstolos. Com ela formamos um só corpo. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela vossa santa Igreja, edificada sobre o fundamento dos apóstolos. Com ela formamos um só corpo. O coro dos apóstolos louva, Senhor. Louvor a vós, pelos sacramentos do batismo, da penitência à confissão, que confiaste aos apóstolos. Por eles somos lavados de todo o pecado.
O coro dos apóstolos louva, Senhor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Deus, oremos. Ó Deus, fortalecei em nós aquela fé que levou São Bartolomeu a seguir de coração o vosso Filho. E fazei que, pelas preces do apóstolo, a vossa Igreja se torne sacramento da salvação para todos os povos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia, um bom dia, no dia da festa de São Bartolomeu. Nós hoje vamos ter que ter as máquinas, a internet desligada durante todo o dia, não haverá a Eucaristia por motivos das obras, e à noite teremos então o terço às 9 horas. O terço teremos às 9 horas. Mas não haverá Eucaristia transmitida. A todos, bom dia.